Bom dia! Tô super atrasada. Meu ingresso é pras 9 e já são 9h27. Cheguei, já me arrumei. Fazendo maquiagem. Aqui é o saguão. A gente entra. Acabei de terminar aqui o Museu Van Gogh. Não pode filmar lá dentro. Pode tirar foto só das pinturas que são. Pinturas não, dos quadros não. Da. Só pode tirar foto do que é pintado na parede, assim. Reproduzido, né? As telas originais não podem tirar foto. Tem umas que vocês vão ver que eu tirei foto, mas são reproduções das telas famosas que estão na loja de livros. Olha aqui, ó, o pessoal na fila. Quem compra ingresso antecipado não precisa entrar na fila. Super fácil. Comprei pelo celular, lá no aeroporto mesmo. Tem disponibilidade para bastante horários, assim. Mais barato até comprar pela internet. E eu cheguei atrasada, né? Mas mesmo assim eu pude entrar, não teve problema nenhum. Eu não peguei o áudio guia lá desse Museu Van Gogh, porque eu já tinha baixado o aplicativo do próprio museu, que são as cartas, e com as cartas também contextualiza bastante a história dele, pelos momentos que ele passou, as pinturas mais famosas. E aí eu fui ouvindo esse aplicativo e passando pelos quadros. Pra quem é super fã de pintura, essas coisas, vale a pena pagar os 5 euros pelo áudio guia lá. Mas eu sou uma ignorante de pintura, então foi de bom tamanho pra mim o aplicativo. O aplicativo tem... eu ouvi em inglês, não tem português. Eu fiquei 2 horas aqui no Museu Van Gogh. Eu acho que outro vai ser mais tempo ainda. Ó. Eu fiquei mais tempo, acho que na loja. Mais tempo não. Fiquei meia hora na lojinha. Comprei umas coisinhas, tem umas coisas em promoção, assim, que valeu a pena. Tem umas coisas que. Preço não era muito barato, mesmo estando em promoção, tinha umas coisas super caras. Mas, né? Me arrependi, ó. Não parei pra tirar foto aqui na hora que eu tava chegando, que não tinha ninguém. Como que tá agora? Todo mundo trepado nas letras. Naquela hora não tinha ninguém, tava vazio. Bom, o nome do museu se pronuncia Rijksmuseum. E aí eu vou mostrar pra vocês agora que eu baixei o aplicativo do museu que faz as visitas você de forma autônoma. Esse aplicativo aqui, ó. Esse aqui, ó. Rijksmuseum. Esse aqui é o do Van Gogh. Esse aplicativo. Aí aqui... você pode aqui escolher a língua que você quer, o idioma. Inglês, holandês, francês. Eu acho que é alemão, né? Espanhol. E italiano e essas aqui outras. Eu escolhi espanhol. Aí você começa, ó, buscar por um número. O número da obra que vai estar lá na parede. Ou seguir uma visita guiada.
Aí tem essas visitas aqui, ó, todas essas. Tá vendo que tem umas que tem 90 e 45? São as mesmas visitas, só que mais curta e uma mais longa, com mais ou menos explicações. Aí você escolhe. Eu vou começar aqui pelo ponto inicial do edifício. Aqui é o saguão. Quem tem ticket entra por aqui. Quem não tem ticket vai entrar por aquele lado lá, mas todo mundo vai convergir para o mesmo lugar, que é aqui. Se aconteceu que nem eu, você não conseguiu imprimir o ticket, você vai chegar, vai entrar, vai descer e vai nesse ponto aqui, que é a central de informações, e vai com um número de confirmação pedir para ela imprimir para você. E ela imprime ali, foi o que ela fez para mim. Aqui atrás tem um a rouparia. Você pode deixar seu casaco, sua bolsa, sua mochila. Pode entrar com bolsa pequena, câmera, pode tirar foto, pode filmar. Só não pode usar flash. E aqui você pode deixar a roupa. Lá atrás tem um corredor. Aqui tem um outro espaço. E lá atrás tem um restaurante, que já agora é 1h30, já tem uma fila gigante pro restaurante. Aqui, ó, a fila para comprar os ingressos, tá vendo? E tem uma exposição especial que é o Late Rembrandt. Que tem que comprar a parte. Então, aqui é outro salão. Aqui atrás de mim, restaurante. Lá embaixo tem uma lojinha. Ali é para comprar os tickets mesmo. Os banheiros também são pro lado de lá. E também tem lockers, que você pode colocar muitas coisas, sei lá. Tá com mala, né? Que ali você vai guardar bolsa e casaco. Se você tiver com uma mala e tal, você pode guardar ali. Então agora eu vou começar. Quando tiver uma coisa super, super interessante, eu mostro. E outra coisa é que tem guias, mini guias, em quase todos os idiomas, e tem em português, ó. Só você chegar, procura o seu idioma, pega ele e começa a visita.